irei fazer 35 correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 32, 33, 34, 35. Fiz aqui 35 correntinhas. Vou contar 1, 2, 3, 4, 5 na quinta corrente. 1, 2, 3, 4, 5. Na quinta corrente eu vou fazer um ponto alto. Um ponto alto na próxima, dois pontos altos três pontos altos faço uma correntinha, pulo a corrente do ponto de base e vou fazer mais três pontos altos. Dois, três, uma corrente, pulo uma correntinha no ponto de base e vou fazer mais três pontos altos. Dois, três. Uma corrente de espaço, pulo uma correntinha do ponto A, do ponto de base e faço mais três pontos altos. Um, dois, três, uma corrente. Pulo uma correntinha do ponto de base, na próxima corrente eu faço um ponto alto, dois pontos altos, três pontos altos, uma corrente, pulo uma correntinha e vou fazer mais três pontos altos. Assim. Um ponto alto, dois pontos altos, três, uma corrente, pulo uma correntinha no ponto de base e vou fazer a repetição dos três pontos altos. Dois, três, uma corrente, pulo uma correntinha do ponto de base e vou fazer mais três pontos altos. Um, dois, três. Assim. Irei fazer duas correntes aqui dentro. Eu vou fazer um meio ponto alto aqui dentro. Eu vou fazer um ponto baixo, três correntes, uma, duas, três, e aqui dentro eu vou fazer três pontos altos, um ponto alto. Dois, três pontos altos, uma corrente
E em cada espacinho desse, eu vou fazer três pontos altos. Um ponto alto, dois pontos altos, dois, três pontos altos. Uma corrente, um ponto alto, dois pontos altos, dois, três pontos altos. Um ponto alto, dois pontos altos, três pontos altos separado por uma corrente. Dois, três. Três, uma corrente, ficando assim. Venho aqui nessa curvinha aqui, nesse espacinho, e vou fazer aqui três pontos altos. Um, dois, três. Três correntes. Aqui dentro eu vou fazer mais três pontos altos. Um, dois, três pontos altos. Uma corrente. E nesse espaço eu vou tá fazendo três pontos altos. Fazer aqui uma, duas, três, e vou fazer mais três pontos altos. Um, dois, três. Ficamos assim. Uma corrente. E vou aqui trabalhando esse espacinho, três pontos altos separados por uma corrente. Dois, três. Um ponto alto, dois pontos altos, dois. Três pontos altos, uma corrente. E vou fazendo a repetição dos três pontos altos separado por uma corrente. Venho aqui, faço um ponto alto,
2 pontos altos, 3 pontos altos. Faço 3 correntes e mais 3 pontos altos, 3 correntes, venho aqui e faço um ponto baixo, como assim. Vou encaminhar aqui com pontos baixos até chegar esse espacinho. Faço 3 correntes que equivalem a um ponto alto e vou trabalhar aqui um ponto alto, 2, 3 pontos altos, uma corrente e vou fazendo aqui pontos altos separado por uma corrente. Ficando assim. Aqui dentro vou fazer 3 pontos altos, 1, 2, 3, 3 correntes, 1, 2, 3, e vou fazer mais 3 pontos altos, 1, 2, 3, uma corrente, aqui nesse espaço vou fazer mais 3 pontos altos, 3 correntes e mais 3 pontos altos, 2, 3, uma corrente. E vou fazer em cada espacinho 3 pontos altos, 2, 3. Um ponto alto, 2 pontos altos, 3 pontos altos e uma corrente. Assim. Um ponto alto, 2 pontos altos, 3 pontos altos, uma corrente, um ponto alto, 2 pontos altos, 2, 3, uma corrente, três, dois, três, um ponto alto. 2 pontos altos, 3 pontos altos, uma corrente, um ponto alto, 2 pontos altos, 3 pontos altos, uma corrente. Aqui vou contar 1, 2, 3. Na terceira corrente eu faço um ponto baixo e vou encaminhando com pontos baixos até chegar aqui nessa argolinha de 3 correntinhas. Vou fazer 1, 2, 3 e vou fazer aqui um ponto leque, um ponto alto, 2, 3, 3 correntes, um ponto alto, 2 pontos altos, 3 pontos altos, irei fazer uma corrente.
aqui dentro desse espaço, vou fazer 3 pontos altos. Aqui eu fiquei com um bloquinho. Agora eu fiquei aqui com 2 bloquinhos. Um bloquinho, 2 bloquinhos. Agora eu vou fazer aqui meu ponto leque na lateral do pano em crochê. 2, 3. Vou fazer aqui um ponto alto. 2 pontos altos, 3 pontos altos, uma corrente, e vou fazendo em cada bloquinho 3 pontos altos separado por uma corrente. Vou fazer por toda a volta e volto aqui com vocês. Pode ir. Três pontos altos, separado por uma corrente. Aqui na lateral eu sempre vou fazer um ponto leque, e aqui eu vou trabalhar uma correntinha e 3 pontos altos em cada espacinho. Eu vou adiantar aqui para o vídeo não ficar muito longo e volto com vocês. Cheguei aqui ao final da carreira. Então, terceira correntinha, eu faço ponto baixo. Até chegar aqui, esse espacinho. Com a linha na cor azul, introduzo aqui esse espacinho e vou fazer 3 correntes, que equivale a um ponto alto. Um ponto alto, 2 pontos altos, 3 pontos altos. 3 correntinhas. Venho aqui no mesmo espaço, faço mais 3 pontos altos. Fiz aqui na lateral um ponto leque. Fazer 3 correntes em cada espacinho, separado por uma corrente. Três, próximo, 3 pontos altos.
sempre na lateral. Irei fazer um ponto leque. Para formar o quadrado aqui do nosso pano em crochê. Três pontos altos e uma corrente. Vai ficar assim. Eu vou fazer aqui a carreira de fazer a carreira de oito carreiras de um ponto leque, três pontos altos separado por uma corrente. Eu vou fazer e volto com vocês. Finalizei aqui a minha carreira de ponto leque.